Mário, bom dia. Bom dia. Tudo bem, Mário? Tudo jóia. E aí, Mário, como tá seu dia? Ué, graças a Deus tá tudo jóia, né, filho? Tirar bastante leite agora, né? Isso. Mário, quantos queijos mais ou menos você faz por dia aqui? Agora nós estamos fazendo um torno de 7 peças por Sim. dia. Luciana, Luciana. Pô, senão a pipoca não vem. Pipoca, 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 pipoca. Peraí, bem. Pipoca. Luciana, pipoca. Luciana, Luciana, Luciana. Coquinha. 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 Fala, Mário. Oi. Ô, Mário, quanto tempo de roça já é experiência com roça, Mário? Ué, faz muitos anos, eu sou nascido e criado na roça, né? Então eu já tenho, tô com 54 anos, tenho 54 anos de... 54 anos de roça? Seus pais têm algum costume assim, antigo, assim, na época, assim, quando o senhor era criança? De fazer rapadura, alguma coisa assim? Faz, meu pai ainda faz rapadura ainda. Ainda faz rapadura? Faz, esse ano eu já fez a rapadura, faz todo ano pro gasto, né? Sim. Ele tem esse costume de todo ano fazer a rapadura. Rapaz, interessante. E essa tradição é uma tradição bem antiga, porque hoje seu pai tá com o quê? Com Meu pai tá com... Dia 11 agora vai inteirar 84 anos. E até hoje faz rapadura? Faz rapadura. Rapaz, que interessante isso, viu? E fala pra nós sobre o queijo canastra. Quando você começou com essa produção do queijo canastra aqui na Queijaria Melado? Olha, tem 2 anos e pouco, nós abrimos sim, né? Uhum. Mas o queijo, desde criança, meu pai já fazia, a gente já ajudava e... Então Deus que a gente entende por gente, a gente já mexia com queijo canastra. Não queijo canastra, né? Hoje é o queijo canastra aqui, né? O porquê o queijo canastra? Ó, eu vou te falar que... Aí agora eu não posso te falar por quê, né? Eles falam por causa da serra da canastra, né? Ah, interessante, concordo plenamente. E também pode ser também por causa do relevo, do ar, né? É, a natureza, o ar muito puro, né? E aí as pastagens... Diferenciadas. Muitas cachoeiras. Isso. Mais de 150, né? Mais de 150 cachoeiras. O senhor tem costume tirar quantos litros de leite por dia aqui na Queijaria Melado? Ah, o que eu já tirei mais foi só 150 litros, mas agora nós estamos só com 80 litros. Nossa, Deus do céu, rapaz. E todo dia aqui só faz queijo? Todo dia. De domingo a domingo tem queijo aqui? De domingo a domingo. A maturação de queijo mais antiga que o senhor já teve aqui? Já tive com de um ano. Interessante, viu? Agora nós estamos fazendo a nova queijaria e eu quero ter sempre queijo de um ano e largando, porque a que eu tenho é pequena, né? É, a visitação de turista aqui é muito, né? Muito, muito, muito. Aqui turista, aqui a visitação é muita visitação. Oi. Vovó. Bençinha, vovô. Bença, vovô. Oi, tudo bem com você? Oi, bença. Bom dia, Zé Miguel. Benção. É, bom dia. Fala bom dia,
Bom dia, gente. Família linda, gente. Gretchen. Ô, Mário, todo dia vocês chamam o nome das vacas assim, pezinho? Uma por uma, e cada uma por uma sabe o nome e vem? Sabe o nome e vem. Gretchen. Interessante. Acabou aí também? Não. Ô, Gretchen. Bom dia, Lucas. Bom dia. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Como é que tá o seu dia hoje? Ah, pelejando, né? Todo dia a mesma coisa? É. Todo dia mesmo projeto, tá mexendo com leite. Você acorda que horas pra buscar as vacas no pasto, Lucas? Sabe, mas eu acordo 5 horas. Aí eu vou buscar a vaca é 5h30, 5h40. Todo dia? Todo dia. Domingo é domingo? Domingo é domingo. Todo dia. Todo santo dia tem a mesma coisa. Olha, nós queremos aprender com você aqui tudo sobre o queijo aqui da Queijaria Melado, viu? Beleza, aí. Vai chamar quem agora? Eu vou... Vou tirar da sua amiga agora. A Bavária. Agora vou mexer com a Bavária. Então você vai chamar o bezerro Bavária? Não, ela é sem bezerro. Ah, é? Ela é sem bezerro. Ela, o bezerro dela morreu quando ela nasceu. Só um minutinho. Ô, Lucas. E aí, Simon? Quando você começou assim, a se interessar para trabalhar na produção de queijo? Ó, eu comecei mais na parte que eu interessei mesmo, mexer com queijo. Foi depois que eu acabei meu ensino médio. Mas que eu ajudo minha família a mexer com queijo é mais de... Desde meus 9 anos, 8 anos de idade, que eu me ajudo. Mas na época, assim, que eu era pequeno, o queijo não tinha valor na minha região. É, vendia queijo na porta R$9 o quilo, R$11. Agora, depois que começou a melhorar um pouco, eu decidi mais estudar essa parte de queijo em cima para ver o que vai virar da vida. Ô, Lucas, quanto tempo você tem um selo de certificação? Porque os queijos precisam de um selo de certificação, sim, né? Aqui eu trabalho pela Vigilância Sanitária. Tem o selo do SIM, né? Sim. Que é pela Vigilância Sanitária, que é a Inspeção Municipal de Delfinópolis. Nós tiramos o selo aqui foi em março de 2020, né, consegui o selo. Vai fazer 2 anos que eu trabalho com o selo de suspensão. Eu consegui ele pela Vigilância Sanitária de Delfinópolis. Eles vieram aqui, fizeram uma breve visitação aqui com nós, tiraram nossa dúvida. Pediram para modificar algumas coisas, eu modifiquei. Porque minha queijaria antigamente era um espaço que eu tinha, não era nada para nós, né? Aí eles pediram umas modificações, fizemos modificações, eles deram os selos de certificação para nós. Aí abrimos a queijaria e nós trabalhamos aí, vai fazer 2 anos, pelejando, isso vai e vem. E os queijos para venda aqui tem que ter o quê? 14 dias de maturação? Sim, o mínimo. Antigamente era 21, o mínimo. Hoje em dia já mudaram um pouco. O mínimo é 14 dias de maturação para venda. Produto. O que nós vamos fazer agora? Agora eu vou tirar a lei da vaca que usa só laço. Qual que é o nome dela? Chama Borboleta. Borboleta? Isto. Amanhã, né, Lucas? Ué, essa foi laçada, parece meio diferente, Lucas. É porque ela é mansa, ela já é acostumada, né? Sim. Só que se eu não laçar ela, ela sai pulando. É mesmo? Ela sai pulando, ela não gosta muito. Já pelejei pra não tentar colocar laço nela, mas ainda tem que pôr. Senão ela sai pulando e aí eu não tiro leite dela. E ela já é de bezerro velho. O queijo mais velho de maturação que você já teve aqui na Queijaria Melado? 1 ano. Tive 2 peças que eu e minha mãe inventamos ela de maturar ela 1 ano, aí ficou. Mas foi inesquecível também, que foi 2 peças e... Nossa, não tem iguaria igual. Agora é a borboleta também? É, a borboleta, o bezerro dela.
E você também ganhou o prêmio, né? Sim. O prêmio, né, de melhor queijo. Como é que é? Explica pra nós. Eu participei, foi em março. Teve um concurso em Delfinópolis, que é o concurso municipal. Fiquei em segundo lugar na terceira categoria. Sim. De melhor queijo da região. Que é a categoria de 60 a 90 dias. Uhum. No dia teve três tipos de categorias. De 14 a 20, 20. De 25 a 60 a 90. Você corta. Aí, Sérgio, nós ficamos em segundo lugar de melhor queijo com a maturação de 60 a 90 dias. Foi uma conquista muito boa para nós, que deu visibilidade mais no nosso produto e conseguimos mais aumentar a clientela hoje em dia. Hoje em dia já não tem mais queijo mais velho, devido que toda semana está saindo a nossa remessa de produção inteira, mas pretendo aumentar mais a nossa produção, se Deus quiser. E agora tá vindo uma queijaria nova também, né, Lucas? Sim, tá vindo uma queijaria nova para ajudar mais nós, né? Aumentar mais nossa produção do queijo canastra. Pra ver se continua a maturação mais velha. Vocês expandem queijo pra onde, assim, a venda de vocês? Sabe, a venda do nosso queijo, assim, é aqui na porta. Eu tenho muitos fregueses em São Paulo. Em São Paulo tem clientes lá que pegam direto comigo. Em Belo Horizonte, Ribeirão Preto. E encomendas no município mesmo de Delfinópolis. E que você me fala do nome melado? O nome melado? Isso, nós queremos aprender do seu aí. Quando nós fomos abrir a queijaria, chegaram perto de mim e falaram assim: Lucas, para estar abrindo uma empresa de produtos artesanais, deve ter uma história atrás disso. Aí eles falaram que deve ter uma história atrás disso. Aí eu pensei muito. Meu pai queria colocar queijaria com o nome Família Freitas, mas eu falei, vamos modificar um pouco. Aí quando foi abrir, eu pensei em colocar queijaria Melado. Mas por que Melado? A fazenda aqui onde nós estamos chama Fazenda do Melado. Devido o corgo que atravessa aqui, onde banha outras terras, chama Corgo do Melado. Porque antigamente, na região aqui tinha uma produção muito grande de rapadura, de melado. Então, muitos falaram para mim que tinha um rapaz que foi atravessar o rio para chegar do outro lado para pegar um pouco da produção do melado para estar levando o consumo dele. Porque antigamente não existia o açúcar, né? Era senão o açúcar mascavo, a rapadura ou o melado. Ele usava muito o melado. E quando ele foi pegar o melado, colocou na cabaça, porque tudo que eles carregavam antigamente era na cabaça. Na cabaça carregava água, o leite, o melado, tudo que era líquido carregava na cabaça. Aí quando ele foi voltar para atravessar o corgo para o outro lado, sim, onde era a residência dele, ele acabou escorregando e a cabaça caiu dentro do rio. História acabou, interessante essa. E a cabaça acabou rachando e o melado desceu o corgo abaixo. Uai! E aquilo lá pro povo antigo, uhum, achava bom demais. Uai. Que não tinha uma coisa tão boa pra acontecer. Aí colocaram o nome de rio do corgo de corgo do melado. Aí hoje aqui na Vale da Gurita aqui é Fazenda Melado. Aqui devido tem, a essa história interessante. Algumas terras aqui que é banhado pelos rios, sim, ainda tem o nome Fazenda do Melado, Fazenda Melado. Aí vem a fabricação de melado, vem esse pensamento. Sim. Aí quando eu fui abrir a queijaria, eu coloquei o nome dela de Queijaria do Melado. Sim. Aí muitos clientes meus pediram, falou assim, ó, Lucas, vamos fazer o melado, que o melado muita gente procura. Aí minha família também agora tá começando. Tá, mas nós temos mais novidade aí, uai. Tem, não tem, só... Tem, uai. Depois nós vamos mostrar pro povo ali. Isso. A nova queijaria que vocês estão construindo. Isso ali, mesmo. Uai.
Tem a queijaria nova que nós estamos construindo. Também tem uma pequena produção do geleia, das frutas, né? Isso. Fala para nós da geleia, fazem favor. Nós quer aprender. Da geleia? Da geleia, isso não tem muito segredo. Não, nós quer aprender as geleias que você faz, né? Você faz geleia de quê? De maçã com pimenta, dedo de moço, né? Eu faço maçã com pimenta, faço de abacaxi com pimenta, ou abacaxi natural, sem pimenta. Faço de morango também, de maracujá. Agora vai entrar as novas geleias aí que eu tô. Vai ser novidade no vídeo. Tá, mas vamos lá. Gente, o Lucas. Você estudou gastronomia alguma coisa, Lucas? Não, fiz alguns cursos. Isso. Quais os cursos que você fez? Eu fiz de maturação do queijo, pra estar na parte de queijo, fiz de maturação de queijo. Na parte de turismo, eu fiz um marketing rural e também fiz de condutor turístico. E os outros, assim, eu fui fazendo cursinho mais YouTube, que vai mostrando, eu fui comprando as páginas e fazendo curso. De geleia, eu fiz numa página que eu achei no Facebook. Eu fiz um cursinho online, foi um curso de uma semana, e fui aprendendo fazendo a geleia. A geleia sua que você assim, tem mais saída aqui na Queijaria Melado? A geleia que tem mais saída é de abacaxi com pimenta. Fala pra nós os sabores que você faz, interessante isso aí, viu? Ó, vou falar todos os sabores, até os novos sabores. Maravilha! Eu tenho de abacaxi com pimenta e abacaxi natural, tenho de morango, tenho de maracujá. É natural, e alguns preferem maracujá com pimenta. Também tem vai sair o de mirtilho, que é a blueberry. Também o pessoal está pedindo bastante. Frutas vermelhas, de amora e também quando na época de jabuticaba, vou fazer de jabuticaba. Ah, interessante, menino. Quando eu fui comer aquela geleia sua, da outra vez que eu vim aqui, eu levei lá pra casa de... Levamos algumas, maçã, né? Maçã com pimenta. Meu Deus do céu. Uai, mas você vem cá, você faz alguma coisa com a pimenta? É dedo de moça? É, dedo de moça. Mas você faz o quê? Faz conserva dela? Não. Eu mesmo tenho uma... Eu pego a dedo de moça e faço no meio da geleia. E sai aquele ardor, mas a semente você tira, né? Tira a semente. E é a semente que arde, né, Lucas? Sim, é a semente que arde um pouco. Mas ela também dá um pouco de arder, mas também dá aquele sabor de pimenta. Não fica só aquele ardume de pimenta, mas aquele saborzinho de pimenta no final fica ainda. Tá, mas você até pretendendo fazer umas geleias novas aí, mas só fica com surpresa, né, Sô? É, fica só com surpresa. Ô, Lucas, quantos quilos mais ou menos pesa um balde desse, moço? Deve ser pesado um trem desse, uai. Um trem desse aqui? É. Ah, deve estar com o quê, cara? Ah, deve mais de 20 quilos isso aí, não tem, Mário? Esse aqui tem uns 50 quilos, né? Cada balde desse? Não, o outro tem menos. E aí, Lucas, vamos fazer o que agora? Agora eu vou tratar dos porcos. Dos porquinhos. O que você dá pros porcos, Lucas? Eu tô dando o milho moído, né? Que é o fubá. E pôr no soro pra eles. Ó, esse aqui é o fubá. Olha que lindo, rapaz. Que raça que é esses porcos, você sabe? Ah, aí tem bandeira, que esses aí, ó, pititico. Ah. De cá já é porco grande, não sei te falar que raça que é não. Aquela leitor de lá já tá manjando. Tá pra parir. A mãe dela de cá também tá. Agora vai o soro, né? Agora vai o soro. Eles gostam, hein? Eles adoram. Olha, espia. Esse é o dia a dia. Esse é o dia a dia, meu. Todo santo dia a mesma coisa. Olha aqui. Todo dia vem correndo atrás. E tem que ter cuidado, senão pisa em cima ainda. Cuidado, se não cair aqui. Ó, tava perguntando? Deixa eu mostrar aqui.
Mostra tudo pra nós, o seu dia a dia na roça. Que lindo, né? A perua. Tá debaixo dela, os ovos dela. Aham. Vou chegar perto, ela me bica. É, deixa pra lá, senhor. Deixa ela aí. Quietinha na sua própria natureza de vida. Os pintinhos ficam doidos, né? Fica, eles vão comer aqui. Tomar cuidado, pisa até em Põe cima. Preso. Vai, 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 vai. Põe a ração aí. Ó. Agora é a festa deles. É de uma galinha só. Como é que é, Mário? É de uma galinha só. É mesmo? Você viu a outra fechada ali, o tanto de pintinho? Viu, aí. Mostra pro povo aqui. Eu vi o peru lá. Tem um pintinho machucado, pai. Tem que ver. Mostrar aqui pro povo. De uma galinha só? Uma galinha só. É, gente. Futuramente nós vamos ter muito frango com quiabo aqui, hein? Dois. Ficando quietinho no canto agora, viu? Agora vamos trabalhar. Abraço, tio. Aí, olha lá pro pessoal, olha. A família linda que tá te vendo, olha. Brasil inteiro e fora do Brasil, dá uma olhada. Aqui na queijaria melada. Ei, bebê, gente, que linda do tio. Agora nós colocamos aqui, Lucas, o silo do milho. Agora nós vamos colocar lá pros bezerros também. Como também que é feita essa prepara aqui? Aí, assim, todo de santo dia tem que buscar silo na parte da tarde, no outro dia cedo, silo pro coxo também. Sim. Aí. E ela gosta, hein, Lucas? Ela adora. Ela gosta de acompanhar você aqui no tratamento dos gados? Todo santo dia, é mesmo, Lucas? Se não pegar ela, começa a chorar. Todo dia? Todo dia. Espera que eu sou. Aí separa aqui para os bezerros. Agora os bezerros vão para lá, onde vai ser colocado o trato deles lá na frente. Ah, ok. Segura o bar! Onde vai pra isso? Sou José Antônio, bom dia! Bom dia! Alô, lá. Toca o dedinho, você não sabe. Segura. Comigo. Ô Lucas, você tem mais ou menos aí uma estima de quantos bezerros vocês têm aqui? Ah, que deve ter em torno dos seus 30 bezerros. 30, né? 30 a 25 bezerros.
Aqui tem bezerro sem mãe, né? Uhum. Bezerro sorteiro. Eu coloco esse aqui pra eles tratarem eles também. Sim. Pra eles fortalecer. Como é que você falou, Lucas? Bezerro com coração na testa. Mostrar pro povo, boy. Ó. Ah, tô vendo, mãe. Olha lá. Ah, ui, rapaz, não é verdade? Bom dia, Lucas. Bom dia. Lucas, mais uma experiência e agora uma experiência mais bonita aqui. Mais um dia para trabalhar, né? Pelejar. Concordo com você. Lucas, fala um pouquinho dos queijos da canastra aqui, da queijaria Mirá, fazendo favor. Ó, igual eu te falei, aqui eu posso vender o queijo a partir de 14 dias de maturação. Eu tô tendo só uma maturação de 15 a 14 dias, não tenho maturação muito velha. Eu tenho, as maturações mais velhas é para concurso, que estou largando. Tem três formas diferentes para estar fazendo o queijo, que é o tradicional, que é esse aqui. Nosso tradicional, normal. Fala para nós sobre esse queijo. Ó, esse aqui ele está acima do peso. O certo do queijo ele tem que estar de pelo menos 1 kg. Esse aqui ele está mais de 1,3 kg. Esse aqui foi decisão da minha mãe, fazer um pouco maior, porque vamos largar ele para 1 ano de maturação. Esse aqui já é o tradicional, tem 1 kg, em torno de 1 kg. Ele é um queijo no padrão certo da venda, que é de 1 kg. Esse aqui já é o merendeiro nosso no formato de coração. Hoje em dia, o casal que quer comprar algo para presentear o marido, a esposa, então sempre gosta de uma coisa diferenciada, então temos o queijo diferenciado. Agora, eu tenho aqui... que é o merendeiro pequeno, sim. Que eles falam que é o merendeirinho. Esse aqui é um queijo petitico. Esse aqui, hoje em dia nós não vendemos ele, deixamos mais para degustação, mas eu já tive bastante procura desse queijinho aqui, para estar dando de presente. É mesmo? Oh. Bastante turista procura? Se você fazer o kit dele, o pessoal procura bastante. Uhum. E aquele de coração, a mesma coisa também? Mesma coisa. Interessante. Aí, hein? Qual que é o kit? Vai 2 geleias e 1 queijinho. Olha, que legal. Com a degustação. Agora temos aqui o merendeiro normal. Esse aqui é o merendeiro normal. Sim. Esse, ele tá em torno de, vamos supor, 500 gramas. Ele tá no peso ideal. Sim. Ele tá com em torno de 7 dias de produção. Então vamos esperar mais aí uns 7 dias para estar vendendo ele. Agora eu vou começar a virar a minha produção de queijo. E por que, Lucas? Você tem... todo dia você tem que virar? Sim, todo santo dia. Mas por que, Lucas? O queijo tem que tomar ar dos dois lados. Sim. Eu falo que o queijo é um bebê. Ele tem que ser bem cuidado. Interessante isso. Bem cuidado. Tem que ser os queijos de em torno de... primeiro dia de maturação até o último, é bom sempre estar lavando. Uhum. O último eu falo até 14 dias. Aí depois eu vou diminuir um pouquinho. Então vamos virar então? Vamos virar o dano. Vamos ver como é que é o trabalho aqui, né? Na queijaria Melado todos os dias. Interessante. Rapaz, mas tá bonito demais. Olha. Viu? Que amarelo bonito é esse, moço? Queijo canastra é bom demais, né? Outra vez que eu vim aqui, eu levei foi 5 de uma vez, né? Foi. Comprei 5 queijos de uma vez, mas acabou tudo, viu? Piscar de olho, viu? É muito rápido, não tem como, cara. Não tem como. Todo dia é isso? Todo dia. Todo dia é o mesmo obstáculo, mesmo coisa. Todo santo dia tem que lavar, tem que manusear ele todo santo dia. Uhum. E Lucas, e esse de baixo aqui foi feito que dia? Ontem, né? Esses que são de ontem. De ontem. Esse aqui começa a virar. É o quê? Vira também? Vira também. Hoje à tarde já tá, foi virado aqui. Uhum. Ele saiu da banca, veio pra cá, já foi virado. Hoje à tarde vou virar ele de novo. Aqueles lá foi feito ontem de ontem. Hoje eles estão no processo de grosamento. Que é para pegar o ralinho. Uhum. E grosar. Lindos, viu? Muito lindos.
Vamos virar. A média mais ou menos do valor do queijo de vocês aqui na queijaria, tá saindo quanto, Lucas? Sai, ó, depende bastante. Acima de uma quantidade, nós estamos estudando para estar diminuindo. Sim. Mas a peça, hoje em dia, mas como que a seca está muito braba para nós, e o leite deu diminuir a nossa produção, ele está saindo em torno de R$ 70 a peça. Sim. A peça com 14 a 1 mês de maturação. As peças mais velhas, que estão em torno de 60 a 90, até chegando 8 meses, já está com um preço maior um pouco. Ah, quanto mais a maturação, sim, maior é o valor do queijo. Maior valor. Fica mais caro. Fica mais caro. Devido ao quê? O sabor dele mais intenso, um sabor muito mais puro, como posso dizer, mais acentuado. Sim. Aqui nós já acabamos o processo de virar. Agora vai passar o processo de lavar o queijo. Iriana, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Ô Lucas, a Iriana está quebrando uma massa. Sim, aqui ela está no processo de quebrar a massa para estar fazendo a produção do queijo. Então por que que tem que quebrar a massa? Então, quando o leite sai do curral, que passa pelo cano, vai cair dentro desse latão. Desse latão vai cair, vai colocar o pingo e o coalho, que são o fermento natural e o fermento mais para o lado industrial. E depois disso, vai ter que esperar 40 minutos. Mesmo depois disso? Depois disso que foi. Mesmo depois de quebrar ela? Não, calma. Depois você colocou o coalho e o pingo. Sim. Espera 40 minutos. Nesses 40 minutos, ela vai estar aqui, vai ficar uma massa, sim, grande. Então vai ter que quebrar aquela massa. Ela ó, que colocar num pano, espremendo ali e juntando. Para fazer a formação do queijo. Sim, para dar a formação do queijo. Aí logo nisso, vai colocar a massa no pano, vai espremer para tirar um pouco do soro e vai colocar nessa forma. Para dar o formato do queijo, que é esse formato assim. Interessante. Agora ela vai estar no processo de quebrar a massa. E ela tem que fazer esse processo mesmo bem devagarzinho? Bem devagarzinho, senão vai quebrar, vai voltar e virar um leite. É mesmo? Se quebrar rápido. Porra, rapaz, interessante, ué. Sabia disso não, hein? E outra coisa, massa ela tem que ficar do tamanho de uma azeitona, pelo menos. Não pode ser muito grande e não pode ser muito pequena. Pega, mãe, vou mostrar, mãe. Eu vou mostrar aqui, gente, ó, pra vocês verem. Olha aqui, ó, a Iriana tirando pra nós ver, ó. Olha que interessante, gente, ó. Ó, não pode ser muito grande. Sim. E nem muito pequena. Interessante, tem que ser, viu? Do tamanho certo. Aí agora, o que que vai acontecer? Ela quebrando a massa, o que que vai acontecer? Uhum. Ela vai esperar mais uns 3 minutinhos. Sim. Para que a massa descer e, sim, o soro subir. Ali ele vai fazer um desgrudamento. Depois dessa quebra aqui, ela dá mais um tempo para ele de descanso? Uns 3 minutinhos para o soro subir e a massa descer. Tá. E o termômetro, Lu? O que que você fala desse termômetro para nós? Esse aí é para medir a umidade da queijaria e também a temperatura aqui dentro. Tá, e você tá fazendo uma queijaria nova, né? Sim. Tem como você mostrar para nós, por favor? Vamos lá. E tem chalé também, futuramente para sair, né? Tem um chalé aí para nós tá recebendo o pessoal que tá pedindo bastante. Então vamos lá? Vamos. Agora vamos mostrar a nova queijaria. Vamos lá, vamos ver a construção da nova queijaria. Gente, esse aqui é o meu pai, tá? Esse aqui é o meu pai. Ô, seu José. Boa tarde. Bom dia, senhores. O que o senhor tá achando da Serra da Canastra? Lugar maravilhoso para quem quer ter uma vida saudável, hein? Calmo. E os pão de queijo que o senhor comeu hoje? Só meia dúzia de pão de queijo com café. Coisa da natureza aqui da Serra da Canastra, viu? Vamos lá, Lucas? Bora lá. Gente, vocês viram a participação do meu pai aí, né? Mandando um abraço pro Chico Abelha. Onde ele gostou bastante do Chico, né? Essa pessoa simpática. Vamos, Lucas, apresenta pra nós. Ó, aqui vai ser a entrada da queijaria. Sim. Aqui vai ser a entrada na parte de produção. Bora lá pra vocês conhecerem. Vamos lá. Vamos conhecer, gente, a nova queijaria aqui no Vale da Gurita. Simon, aqui já vai ficar a parte de produção do queijo. Sim. Onde vai ficar duas bancas, uma de produção, a outra para descanso do queijo. Que é de um dia pro outro. Aqui tem as duas janelas. Bem arejado vai ficar, né? Vai ficar bem arejado. Vai pôr a pia, o tanque onde vai sair o soro.
Agora vamos para a parte de maturação. Nossa, como daqui tá grande demais, senhor? É, aqui a parte de maturação vai ficar um pouquinho maior, porque aqui eu tô pensando em colocar duas prateleiras. É, que uma prateleira eu vou largar para os queijos mais novos. Sim. E a outra eu querendo largar para os queijos ficar mais velhos. Sim. Que é voando até mais ainda. É, duas janelas para entrar o ar aqui dentro. E o vidro, onde vai para a visita do pessoal do turismo, querer ver os queijos aqui dentro. Vai ter a banca, onde vai ficar a banca de para estar embalando os queijos. E também a banca para estar grosando os queijos. Você também estava falando de fazer um empório aqui? Sim, vai estar fazendo um empório do lado da queijaria também. Uhum. Vou mostrar para o pessoal futuramente, né? Quando o pessoal chegar aqui... Eles vai ter também estacionamento, né? Você tinha falado? Sim, vai ter estacionamento para qualquer tipo de carro. Carro, ônibus, vans. Ó, aqui vai ser a parte da varanda. Sim. Vamos puxar uma varanda aqui ainda. Tem bastante obstáculos, mas vai puxar a varanda aqui ainda. Do lado da varanda vai ter a parte do empório, onde vai estar geleias, doces, carne defumadas. É, também vai ter... Vocês vão fazer linguiça defumada esses trem, hein? Sim, vou fazer parte de carne defumada. Nossa, Deus do céu. Aí eu vou vir direto aqui, ué. Defumados embutidos. E eu vou gravar vocês, viu? Beleza. Aí que vai ter o empório, o corredor para ir pro banheiro também. Do lado de baixo vai ter o almoxarifado para guardar as embalagens da queijaria e os produtos químicos. Vai ter o banheiro também com lava-botes do lado, que é para quem vai trabalhar na queijaria. Aqui na frente já vai ficar mais pro pessoal do estacionamento. Então aqui vai ser o estacionamento? Sim, aqui vai ser o estacionamento. E outro, né? O chalézinho também, né? Sim, tô pensando em fazer o chalé ali pra frente ainda. Isso, e com esses cantos, esses pássaros aí, uai. Você tá vendo? Todo dia eu canto. Pior que é mesmo, Lucas. Acordamos hoje cedo aí. Não, a madrugada inteira aqui nós temos canto. Não, madrugada uai. É as angolas, né? É chorando de madrugada. É chorando. Olha aí, gente, ó. Os pássaros pretos, também tem os canarinhos. Não, aqui tem muita espécie, né, senhor? Aqui tem várias espécies. Quando é sariema cantando também. Lucas, sim. Queremos agradecer, viu? Ô, Sarma, eu que agradeço você. E também agradeço bastante o Chico, nosso amigo Chico Abelha, que está mais uma vez ajudando nós aí na queijaria Melado. E agradecer o pessoal e chamar o pessoal para... se inscrever no canal dele e seguir nós na página do Instagram da queijaria. Então fica fácil achar aqui a queijaria. Informa para nós mais um favor, as pessoas que estão vindo, como achar a queijaria Melado aqui? Ó, queijaria Melado é... Então, para estar chegando na queijaria Melado, pega Delfinópolis, na saída do Trevo, sentido a Cachoeira de Santo Antônio. Antes de chegar da Cachoeira de Santo Antônio, pegar a direita e subir a Serra da Gurita. Nas proximidades aqui do Vale da Gurita vai estar as placas da queijaria Melado e dos outros atrativos na região. Gente, agradecemos aí o Chico Abelha, tá, por essa oportunidade, né, Lucas? Isso mesmo. Mais uma também, né? Que isso, já tem vídeo seu no canal dele, uai. Tem vídeo circulando nosso aí, no canal dele. Isso. Mais uma vez agradecemos o Chico Abelha aí, a todos os seguidores dele, né? Sim, todos os seguidores deles. Os seguidores que... várias vezes estão aí me mandando mensagem, agradecimento, dando bênçãos para nós aí, que é bom demais. É. Queremos agradecer, Deus abençoe a todos aí, tá? Até Amém. O próximo vídeo, se assim o nosso Deus nos permitir, né? Ah, se Deus quiser. Lucas, um abraço, viu? Um para você também. A gente foi recepcionado com muito carinho na casa de vocês aqui, viu? E eu que agradeço você. Né? Ali tá o seu Mário. Ô, Samário! Oh, homem simples. E muito obrigado aí, até a próxima, viu? Eu que agradeço. Um abraço. Abraço.